os alabois do Ilê do Seu Peixinho. E aqui é o mestre Ramos, o mestre Tony Vargas. Aqui com a gente também estou com a mestra Ana, diretamente do Rio de Janeiro. E por quê? Porque a gente vamos celebrar 30 anos do meu trabalho aqui na Dinamarca. Quer dizer que é o trabalho do Ilê do Seu Peixinho. E eu estou super feliz, a gente já estamos juntos uns 2 dias aqui, brincando, rindo, depois de 2 anos sem poder se encontrar por causa da pandemia. Aí vai rolar aulas essa fim de semana que vem, aulas, batizado, troca de corda e comemoração de 30 anos do trabalho aqui. Então, eu estou super feliz e alguém quer falar uma coisa? Queremos sim. Então, olá pessoal, salve salve, toda a comunidade da capoeiragem, da cultura no geral. E como o mestre Chin falou antes, poxa, a gente está aqui muito feliz porque é uma honra, é um prazer para todos nós que estamos aqui representando o Brasil, aqui nesse país tão maravilhoso, na Dinamarca. E não é fácil manter um trabalho de 30 anos ali, fora do Brasil, né? Ele tem uma responsabilidade muito grande. O Stin é fenomenal. Então a gente sabe que ele nos representa muito bem e a gente está aqui celebrando junto esses 30 anos. E já antes da gente iniciar o evento, Stin, parabéns. A gente está muito feliz aqui. A gente está feliz do seu lado sempre. É uma emoção enorme estar aqui. O Stin, um representante ultra do nosso trabalho, do trabalho do Ilê, do trabalho do Seu Peixinho, um dinamarquês que preserva a essência da nossa cultura. A gente pisar aqui no Ilê, aqui na Dinamarca, aqui em Copenhague, e sentir Seu Peixinho em cada berimbau, cada tabaque, em cada movimento, em cada Fantástico. fala. Isso é fantástico, o espírito do mestre presente aqui nesse filho do mestre e que felizmente está com a gente nessa grande empreitada que é o Ilê do Seu Peixinho. O Ilê, mais uma vez, vibra, chora de alegria, e de felicidade de ter um trabalho desse. É uma honra, viu, Xim? 30 anos, isso não é para qualquer um, mantendo no axé. E a Obrigado, gente faz mestre. parte disso, é uma honra muito Obrigado, grande. mestre. Obrigado. Muito bom. Bem, é um prazer estar aqui, poder comemorar esses 30 anos junto com o Mestre Stim e toda a família aqui da Dinamarca, mais um núcleo do Ilê. E poder estar aqui participando, depois de tanto tempo, desse problema todo da pandemia, poder estar aqui junto com essa família. Então, para mim é uma honra poder ter essa oportunidade de estar aqui junto com vocês. Importante colocar que estamos sem máscara, todos vacinados e devidamente testados. E aqui na Dinamarca, no momento, felizmente não precisa mais o uso de máscara. Ok, rapaziada? Cuidado aí. Um abraço e todos convidados aí para o nosso final de semana de 30 anos.